Fala galera, tudo bem com vocês? Vazou, isso mesmo, vazou a cena pós-crédito de Venom 2 Tempo de Carnificina. E eu tive notícias que tá top demais, ainda não assisti. Vamos assistir agora e ver o que a gente consegue tirar dessa cena pós-crédito, hein? Simbora? Vamos lá. Em 3, 2, 1. Estou vendo novela. Maximiliano's feelings are not being validated. Yeah, well, he never should have kept such an insane secret, man. We all have a past to do. You hiding stuff from me? 80 billion light years of hive knowledge across universes would explode your tiny little brain. What does that even mean, man? Well, let me give you a taste, then. Just the smallest fraction of the things we symbiotes have experienced. Okay. Ready, Eddie? Yeah. Oh. What's happening? Vai mudar de lugar? What the hell is that? Oh, that's all that test. It wasn't me. Mas não foi o Venom? Meu Deus do céu! Não brinca. Dude, what are you doing in my room? Realmente tá top demais. Eu tô até sem ar pra explicar, viu? Eu vou te falar o que eu consegui entender. Depois vocês deixam nos comentários aqui pra ver se eu tô ficando louco, mas eu entendi isso aqui, ó. O Venom e o Ed começam essa cena vendo novela. Dois noveleiros, até aí tudo bem. Mas o Venom fala que tem que compartilhar alguns conhecimentos com o Ed e pergunta se ele está pronto. Aí o Venom fala pra ele se preparar e começa. Só que quando ele faz isso, eles mudam de lugar. Não sei se vocês repararam. Eles estavam num quarto e aparecem no outro, bem mais sofisticado. E o Ed pergunta, você fez isso, Venom? E o Venom fala que não. Aí nesse momento aparece o Homem-Aranha na televisão. Que aquela parte que aparece na televisão, pra mim é uma das primeiras cenas do Homem-Aranha 3, e quando revela sua identidade. Pegou a visão? E o Venom fala, foi esse cara. Quando ele fala foi esse cara, quer dizer que quando o Doutor Estranho fez o feitiço com o Homem-Aranha, que atrapalhou o espaço-tempo, trouxe o Venom para a realidade do Homem-Aranha. Ou seja, Venom está em Homem-Aranha 3. Pra mim é isso. Eu matei desse jeito. Mas não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e ativar as notificações. E mais uma coisa, deixa aqui nos comentários se você concorda comigo. Muito obrigado por ter ficado até o final do vídeo. A sua presença é muito importante nesse canal. Um grande abraço. Tamo junto!